1º de maio, em Moscovo, 1947. O Exército Vermelho era a força militar mais poderosa na Europa. Stalin controlava agora a maioria do leste europeu. A União Soviética oferecia um modelo alternativo de sociedade, com empresas do Estado e uma economia centralmente planeada, contrastando com o modelo ocidental de economia mista e livre negociação. There was great alarm at the deteriorating political and economic situation and fear that the domestic communists in Western Europe would become so active and so disruptive that it would lead to economic collapse, which was probably going to happen anyway unless something was done, and this would give an opportunity to the Soviets to extend their influence in Western Europe. Em fevereiro de 1947, uma crise financeira forçou o governo britânico a anunciar a Washington que iria cessar o auxílio à Grécia e à Turquia. A administração norte-americana receou que o Mediterrâneo Oriental pudesse derivar para a esfera comunista. Truman aproveitou esta oportunidade para passar à ofensiva. The free peoples of the world look to us for support in maintaining their freedoms. If we falter in our leadership, we may endanger the peace of the world, and we shall surely endanger the welfare of this nation. I was there in the balcony listening, and I was struck by the absolute concentrated attention of the Congress. On this occasion, everyone in the hall realized that this was a major historical event. I therefore ask the Congress to provide authority for assistance to Greece and Turkey in the amount of $400 million for the period ending June 30th, 1948. Truman representou pela primeira vez a disputa entre o Ocidente e os países comunistas como uma luta entre a liberdade e a tirania. Tinha de persuadir o Congresso, frequentemente isolacionista, a agir. E o anticomunismo da doutrina Truman foi o meio para conseguir esse objetivo. The Truman speech reflected very clearly Truman's own character. He liked to see issues very clearly and to come up with clean-cut answers. Após 5 anos e meio de guerra para derrotar o fascismo, a Europa estava falida. A indústria mal funcionava. A população tinha as casas em ruínas. A sobrevivência era uma luta diária. O Partido Comunista, que tinha combatido o fascismo, atraía agora novos recrutas. The appeal of communism to young people and to students was that of a hope that it was possible to create a classless society. Many people believed that communism was going to create a better world, better than the one that existed before the war. This was the only party that you could join if you wanted to change the world. O homem que Truman chamou para debelar a ameaça comunista foi o recém-nomeado secretário de Estado, General Marshall, que se distinguira durante a guerra. Truman encarregou Marshall de planear a resposta dos Estados Unidos. Marshall was an extraordinary man. I've never known anyone like him. He, in many respects, was a very austere, unapproachable man. He never allowed anyone to call him George Marshall, including the president. When the president asked him if he should, he said no, General Marshall would do. He exuded leadership and character. Em março, Marshall encontrou-se em Moscovo com o ministro dos Negócios Estrangeiros soviético, Molotov. A Grã-Bretanha e a França também estavam presentes. Os quatro grandes tentaram chegar a acordo quanto ao futuro da Alemanha. Apesar da boa hospitalidade russa, porém, as reuniões arrastaram-se por semanas sem resultados.
Marshall made one last effort. He had an interview with Stalin in the Kremlin, and that interview convinced Marshall that what the Soviets were doing were stalling for time in order for the situation in Western and Central Europe to become more and more adverse, so that popular unrest would become greater and greater, the communists would grow in strength, and that maybe communist regimes would be come to power in Western Europe without the Red Army having to invade. A Alemanha derrotada era a questão central na problemática europeia. Stalin queria manter a Alemanha de joelhos, receando que, de outro modo, ela pudesse voltar a ameaçar a União Soviética. Os norte-americanos acreditavam que a Alemanha tinha de pôr-se novamente de pé como condição para uma plena recuperação da Europa. Marshall convenceu-se que era preciso agir rapidamente. No seu regresso de Moscovo, instruiu o Departamento de Estado no sentido de começar a delinear ideias para um plano de salvamento da Europa. Seriam necessários bilhões de dólares. A pergunta era se o Congresso aprovaria custos tão astronómicos. The whole situation is critical in the extreme. We happen to be, very fortunately for ourselves, the strongest nation in the world today, certainly economically, and I think in most other respects. A urgência era tal que Marshall anunciou de imediato o seu plano. Apresentou-o numa cerimónia de graduação na Universidade de Harvard. Não havia câmaras na sala. Marshall propôs um auxílio à Europa em vasta escala, convidando os governos europeus a responder. Ernest Bevin, o ministro dos Negócios Estrangeiros britânico, compreendeu imediatamente a importância do discurso de Marshall. Bevin sempre pretendera envolver os norte-americanos na reconstrução da Europa. When Marshall made his big speech in Harvard, Bevin seized upon it, and bringing the French in at the same time, welcomed it, and out of that they built up what became the European Recovery Program, and the whole recovery of Western Europe. A economia soviética também carecia desesperadamente de investimentos para compensar as devastações de 4 anos de guerra no território nacional. Teoricamente, o plano Marshall estava aberto tanto ao Ocidente como ao Leste. Restava saber se Stalin participaria. Что касается Сталина, то он с его подозрительностью с самого начала относился без большого восторга. Тем более, что он говорил, ну вот, смотри, там уже доктрина есть Трумана, уже позиция. Это не то, что во время войны был ленд-лиз, там, оказание нам помощи американцами. Сейчас уже другая обстановка, и вовсе они не хотят нам помогать, хотят через нас вытянуть страны, вот эти народные демократии, на проникновение туда и отрыв, в конечном счете, от Советского Союза. Realizou-se em Paris uma conferência de ministros dos negócios estrangeiros para se enquadrar a resposta europeia ao plano Marshall. Apesar das cautelas de Stalin, Molotov e uma grande delegação soviética compareceram à conferência. Molotov выслушал все соображения, предложения. Вот. Хотя, конечно, понял, что здесь это не так.